Aquela é a sua picape, né? Vocês têm 24 horas para consertar isso. Aí a gente faz negócio. Richard Hollins, da oficina Gas Monkey, construiu uma marca. E um império. Aí vamos nós. Vendendo carros A Gas Monkey se deu bem. e ganhando dinheiro. É isso aí. Agora, ele começa uma nova aventura. Eu vou colocar 200 mil, mas eu viro o chefe. Investir em oficinas com problemas por todo o país. Negócio fechado? Pode crer, cara. Toca Vamos aqui. nessa. Neste episódio, Não tem como. Sem chance, parceiro. os caras enfrentam uma oficina imensa. Esta é a maior construção, o maior prédio e a maior dor de cabeça. Um dono de oficina teimoso O que você não entende? Eu não tô entendendo. Por que você Eu precisa disse não, disso? é por isso. e uma família desesperada para mudar as coisas. A gente veio aqui pra consertar o negócio da família, pra salvar a família. Os obstáculos se acumulam. Ele deu 24 horas pra gente consertar ou não fazemos negócio. Não temos escolha, vamos consertar. E será que a recuperação vai avançar? Ou levar a uma crise? Vocês ainda estão discutindo. Não estamos Estão discutindo. sim. tempo todo, É, estamos e isso acontece o tempo expressando todo. opiniões. Quer parar agora e daí a gente vai embora? Dupla do barulho ao resgate. A gente queria encontrar uma coisa melhor para É recuperar. exatamente aí que você entra. Bom, eu tenho um vídeo aqui, se eu conseguir encontrar, né? Ah, achei já. Olhem isso. É da nossa região Oi, no o meu Texas. nome é Rochelle Gottsteiner, da Northridge Automotive. Em 2016, o meu pai abriu uma oficina de colisão de 1.800 metros quadrados. O que ela falou? 1.800. Ela disse 1.800. É o Não nosso falou, não. A trabalho gente ouviu diário. errado. Mas depois São de duas algum oficinas. tempo, as coisas aqui dentro começaram a piorar. Estamos começando praticamente do zero. Sem chance da gente fazer isso. Ia ser a maior oficina que a gente já fez. De jeito nenhum, não tem como fazer isso. Precisa de um mês. Podemos ver o próximo vídeo? Mas essa oficina é no Texas e vocês estão aqui. Nós precisamos Peraí, de alguém você quer fazer pra cuidar agora? dos nossos clientes. Eu acho que sim, como fazemos em qualquer outro lugar. Vamos aparecer lá. 1.800 metros quadrados. Isso é meio campo de futebol. No orçamento típico do Richard? Esse cara sabe escolher melhor. Vocês pegam a picape e eu vou de Ferrari. Vamos Por que dar uma você olhada. não pega a picape e a gente pega a Ferrari? Porque vocês não sabem dirigir um automóvel tão bacana. Mas e a transmissão automática? Não é só virar a chave? As oficinas de colisão podem render muito dinheiro se associarem à companhia de seguro certa. E Dallas é a quarta maior área urbana povoada, o que significa que tem muito tráfego. Muito tráfego significa muito para-choque batido, e para-choque batido custa uma grana. Isso é legal, hein? Tem muita vaga. Northridge Automotive. Esse lugar parece bom. Chegamos ao endereço que nos deram e parecia uma oficina muito boa. E aí, pessoal, os donos estão aqui? Tá cheio, tem carros lá, tem mecânicos lá. Eles parecem ter todo o equipamento que precisam. Então eu tô pensando, pra que precisam de mim? Oi, gente. Como vai? Eu acho que eu vi você no vídeo. Você deve ser a Rachel, né? Rochelle. Rochelle, desculpa, eu disse Muito errado. prazer. O meu nome é Rochelle Gottsteiner e eu sou a sócia-gerente aqui na Northridge Automotive. Eu estava trabalhando em vendas médicas e acabei mudando de carreira porque o negócio da família estava ruim, indo pro buraco. Vladek. Vladik, Meu nome é Vladek Gottsteiner e eu faço a contabilidade e a TI. a oficina é essa? Essa aqui a gente meio que limpou um pouco. A gente também tem uma oficina de colisão 10 quilômetros pra frente. 1.800 metros quadrados de diversão. Então não vamos fazer essa oficina, é Isso isso? aqui tá ganhando dinheiro, tá tudo bem com ela. A gente tem duas oficinas. Essa aqui atualmente está financiando a outra. Vocês têm dois negócios separados, então? Mal conseguimos fechar a semana. A nossa oficina automotiva estava funcionando muito bem. E aí o meu pai comprou um prédio, adquiriu uma tonelada de equipamento sem um processo legítimo e não tá ganhando dinheiro. E esta oficina é de vocês? Esta e a outra? Era do meu pai. E a gente decidiu entrar em janeiro para ajudar ele. E por que você diz meu pai desse jeito? Espera só até conhecer ele. Ai, o meu pai. Ele tinha o sonho de criar uma vida muito melhor do que a que ele tinha na Rússia. Mas no ano passado, a minha mãe e meu pai contaram para nós dois todos os estresses que eles estavam passando. O meu irmão Vlad e eu olhamos um para o outro e a gente sabia que era a nossa vez de assumir os negócios da família. O problema é que a gente abriu a oficina sem colocar a estrutura no lugar. E o prédio não tá pronto. Vamos dar uma olhada na outra oficina? Vamos lá. É o seu tempo. Sabem o caminho? Tá, vamos lá. Você pode ir comigo? Tá bom. Quero ir na Ferrari. Acho que você vem comigo. Tá bom. É a Ferrari das picapes.
10 quilômetros entre as oficinas é um grande desafio. O bom é que, tendo 2 oficinas, você pode indicar clientes de uma oficina para outra. Ele tem essa coisa toda, é? Tem. O prédio e o terreno. É uma bela propriedade. Na verdade, não fica longe da estrada. Mais de 200 mil carros passam por essa rodovia todos os dias. E as casas nesta área têm uma média de 2,5 carros cada. Então, é uma grande base de clientes para Northridge Collision. Oi, esse é o Richard. Oi. Richard Wallace, como está? E negócio Diner, muito prazer. Olá, eu sou o Alex, tudo bem? O meu nome é Alex Gottsteiner e eu sou o dono da Northridge Collision Center. Eu saí da União Soviética em 1989 para ter uma vida melhor e liberdade de escolha. E sonhava em ter uma oficina de colisão. Bom, mostrem o lugar. A gente quer ver tudo o que está acontecendo. Essa é a nossa oficina inacabada. Isso não é uma oficina de colisão. É um armazém gigante que não tem equipamento. Eu confesso que eu não sei como se qualifica como reparação de colisão. Vocês dividiram em áreas? Tem muita tinta aqui. Esta área é da chapa metálica. Nós temos oficina de fabricação, preparação de pintura, gravação e também reparação de alumínio. Fizemos um trabalho extensivo desde que eu comprei o prédio, porque estava tudo degradado, péssima condição. Não era uma oficina de pintura e funilaria? Não. Era mais como uma marcenaria, Entendi. sabe? É por isso que tem tanta poeira de madeira ao redor. Bom, eu não vejo muito equipamento. Vamos ver o equipamento que temos. Quantos anos tem essa cabine? Eu acho que 7. Ah, ok. E pode ver que é descendente. Muito legal. Uma cabine de pintura descendente é boa porque ela dispara o ar diretamente para baixo, o que reduz o excesso de pulverização e isso reduz o custo. E essa pode ser a única coisa a favor. Vamos falar de números e ver o que é. Vamos falar de números. A 10 quilômetros dali eles têm uma oficina e nessa eles não precisam da minha ajuda. Precisam da minha ajuda na Northridge Collision, que é um enorme espaço aberto e eles estão perdendo dinheiro. E eu tô pensando se vale o meu tempo para recuperar. Vamos determinar o que está acontecendo aqui. Quanto esse lugar fatura? Por mês, 35. 1.000? E como é que vocês sabem que estão perdendo dinheiro aqui se ganham 35 mil por mês? Descontamos todas as outras despesas e no final vemos que estamos perdendo dinheiro todos os meses. Quanto é a dívida aqui? Pagamos 3 mil por mês só em juros. Levamos 1 ano e meio para que isso acontecesse. Então, imagina que todos os meses são 3 mil jogados fora. Desperdiçados. Pois é. Quais são as outras dívidas? As contas ou empréstimos de acionistas, etc. E assim por diante. Uns 160 mil facilmente. Tá legal. Eles estão perdendo dinheiro aqui, não tem desculpa para isso. Reparação de colisão é um negócio de 44 bilhões por ano. E eu acredito que esse lugar tem um enorme potencial. Essa instalação deveria gerar entre 2 e 3 milhões de dólares por ano. Acho que você está subestimando a sua instalação. Se a gente colocar algum dinheiro aqui, os equipamentos certos Tá bom. e o fluxo de trabalho certo, Tá. bom, eu acho que esse lugar pode ser grande o bastante para lidar com colisão e reparo também. Não competiria com a sua outra oficina, mas expandiria. Assumiria o fluxo extra. Se você fizer isso, eu acho que aqui poderia gerar entre 5 e 7 milhões por ano. É mais do que eu tô imaginando, Richard. Eu tenho que falar com o Chris e o E Russell. quanto tempo precisa para falar com eles? Vamos descobrir. Acho ótimo o fato de que o Alex tem outro negócio que tem uma carteira de 3 mil clientes. Eu gosto da atitude e do entusiasmo dele, o fato de ele ter chegado com alguns dólares no bolso e começado todo o negócio. Esse é o sonho americano, mas na verdade a oficina de colisão não está ganhando dinheiro na condição em que está agora. Esse lugar é incrível ou não é? É, enorme nem sempre significa incrível. Não tem como. Sem chance, parceiro. O que acham no pior caso? 500 mil se a gente der sorte. Não, é demais. Pode fazer isso com 300 ou menos. Eu preciso de 2 semanas se você quiser 2 gastar semanas? só isso. Você pode ter um dia extra. Sem chance. Uns 300 mil e pode terminar em 9 dias. Nós vamos... Em 9 dias eu posso fazer. 9. 9 dias. Ok. 9 dias. É isso, 2 dias extras. Vão chamar os funcionários, eu quero ter a minha própria ideia de como esse lugar vai ficar. Eu gosto de desafio e vou seguir em frente. A questão é se eles vão aceitar os meus termos. E aí, pessoal? Então, esse lugar é enorme. E pra gente deixar isso aqui direitinho, vamos precisar de 300 mil. Com o meu tempo, dinheiro e contatos. Mas estamos falando de muitas coisas. Então, é que eu Por que a tava gente não pensando fala sobre que... isso? O que você acha? Sim, Vamos- claro, com certeza. Precisamos falar sobre isso. Vamos falar a respeito. Vamos lá conversar. Foi difícil ouvir esse número, 300 mil, porque agora a gente já tá perdendo muito dinheiro todo mês. É muito dinheiro. Como? Eu sei, mas a gente já tá no buraco. Eu entendo, Não dá pra ficar eu pior que entendo, isso. São 300 mil, mas eles têm os recursos para deixar esse lugar bom bem rapidinho. Se a gente pegasse 300 mil para fazer a mesma coisa, levaríamos 3 anos para chegar onde eles vão chegar em 9 dias, entendeu?
Eu acho que sim, talvez, mas e quanto a vocês Eu acho que a dois? gente pode fazer isso. Se o Richard não ajudar a gente não sabe o que fazer, qual vai ser o próximo passo. E falir agora não é uma opção. Fala aí. A discussão foi quente lá, né? Bom, a gente conversou e aí... conseguimos fechar Eu um acho que a acordo. gente pode fazer isso. Beleza, vamos lá. Vamos Valeu. nessa. Vamos lá. Muito bem, legal. Vocês gostaram do acordo, então temos que fazer mais uma coisa. Eu quero falar com os funcionários e explicar como as coisas vão funcionar. Por que não levam todo mundo lá pra frente? Tá bom. Beleza? Tá bom, Pode vamos deixar. lá. Isso vai ser muito interessante. A seguir, Eu quero saber de vocês se podem trabalhar. Podemos. Certeza? Claro. o Richard fez um acordo com a Northridge Collision. Vocês têm 24 horas pra consertar isso. Aí a gente faz negócio. Ai, meu Deus. E depois, Não mexe nas minhas coisas. Russell e Chris ficam no meio de uma briga de família. Qual é? Vocês ainda estão discutindo? Não estamos Sim, isso acontece o discutindo. tempo todo. Estamos Isso só acontece o expressando tempo nossas todo. opiniões. Quer parar agora? Quer continuar fazendo do seu jeito e daí a gente vai embora? É o que eu mais gosto, quando a gente fala pra todo mundo que você é o chefe. Não, eu tô preocupado se eles podem mesmo fazer o trabalho que eu preciso que eles façam. Estamos aqui na Northridge Collision Center. Eu sei o que o Russell e o Chris podem fazer aqui, e eu tô bem confiante. Mas a oficina diz que é especializada em reparos de colisão mais altos. Mas eu não vi nenhum exemplo do trabalho deles, então... preciso provar mais uma coisa pra mim mesmo antes de estar pronto pra finalizar o acordo. Prestem atenção, pessoal. Eu tenho um problema aqui, viu? Eu tô querendo saber se vocês têm um conjunto de habilidades pra lidar com isso. Eu quero saber se vocês podem mesmo trabalhar com isso que vocês falam que trabalham, não é? Podemos. Certeza? Sim. Claro. Tem 24 horas pra consertar isso aqui. Aí a gente faz negócio. Ai, meu Deus. Chega, Falamos chega. sobre isso amanhã. Vocês têm 24 horas. Ai, caramba. Explica pra eles, Russell. 24 horas. Eu tô falando sério. Se não puderem consertar isso em 24 horas, eu não vou fazer negócio. Beleza, gente, pra dentro. O tempo tá correndo. Isso é loucura. Todo mundo surtando, eu tô surtando. Cuidado! Ele deu 24 horas pra gente consertar ou não tem negócio. Podemos tirar o emblema, precisamos erguer Tá legal, o carro. vamos lá, Tá bom. depressa. O nosso tempo tá correndo e o Alex começou a entrar em pânico agora. Já se passaram 23 horas e 50 minutos. Eu tô nervoso, é muita pressão, mas isso é muito importante. É muita pressão. Não temos escolha, vamos consertar. Acha que tá bom, Alex? Tá. Vamos ver se a gente conseguiu o acordo. Vamos ver. Estão agindo como se tivessem conseguido. Acha que ficou bom mesmo? Agora é a hora da verdade. Vamos ver se eles conseguiram consertar minha Ferrari ou se eu vou embora com o meu dinheiro. E aí, gente? Oi! Sou só eu ou você tá suando Um pouco. também? Quer saber? Eu gostei. Fechado. Temos um acordo. Aê. Temos um acordo. Temos um acordo Legal. agora. Valeu aí. É. Chega de festa, não tá tudo certo não. Agora vocês têm que trabalhar. Chris, Russell, leva todo mundo pra lá e limpem o lugar. Eu tenho mais o que fazer. Coloquem as roupas de trabalho, a gente vai se sujar. Sem chance de eu achar que eles iam conseguir fazer um trabalho assim com tanta qualidade. E isso é ótimo, porque mostra a competência do trabalho deles. Mas é chato porque agora eu tenho que começar. E esse lugar é enorme. Vamos ter que agilizar o trabalho. A gente pode começar tirando os carros. Tudo que dirigir fácil, vamos tirar agora. Passando. Nós temos a Rochelle e o Vlad, que não vem a hora de começar. E nós temos também o Alex. Vamos. Não me apressa. Eu tô me movendo na minha velocidade. Não tá fazendo Isso, nada. Chegou a caçamba? Graças a Deus. Sabem o que vai nesse caminhão? Tudo que não tirarem daqui. Eu quero jogar isso fora. Não, eu quero deixar Eu umas sei, coisas. mas é hora de se livrar dessas Não, coisas. você não Eu sabe. sei. Você não tem ideia. Por que você não tem disso? ideia. Por que não continua limpando tudo? Mas Eu vai. sei que temos que limpar, mas eu quero proteger as minhas coisas. Eu não quero jogar fora tudo. É uma peça de Isso é carroceria, volta. Quando foi a última vez que você usou esse material? Não, pera aí.
Peraí, o caramba. Eu Quando foi sei. a última vez que você usou isso aí? 17 anos atrás. 17 anos não, atrás? Não, mexa Você acha que a aí, gente por deve favor. guardar isso pra Como você? assim? Ele foi meio briguento, agressivo. Seguinte, me dá uma boa razão pra eu deixar isso e daí eu vou deixar. E por que não? É tão frustrante tentar se livrar de alguma coisa. Tipo, isso é um lixo. Mas que Não, eu vou porcaria guardar é essa bobagem também. Vai guardar essa porcaria inútil? Não é inútil, é bom. Você tá guardando muita coisa na oficina. O Alex tem um jeito dele de trabalhar. Bom, o jeito dele não é o meu jeito. Russell! O quê? Por que está jogando fora os poços de energia? Tira se tudo liga. de cima, vai. Não, eu não vou tirar nada daí. O Russell Destruidor. Sabe, eu acho que esse é o nome dele. Para de pegar as Você coisas. não quer isso? Pega. Você pode parar de tirar as coisas das pilhas? Vai, deixa disso. Eu não consigo tirar daqui rápido bastante. Pode usar a buzina o quanto quiser, palhaço. Já tem um monte de coisa pra fazer e o teto tá cheio de poeira. Imagina isso aqui caindo na pintura. Isso aqui antes era uma marcenaria. Imagina serrar essa madeira sem a ventilação adequada. Ela vai parar em lugares lá em cima, né? Agora, pra pintar os carros, não vai ser uma boa. A gente tem que deixar isso aqui bem limpo. É a tundra congelada da Rússia em forma de serragem. De cima a baixo. Tem que ter certeza de que não vai ter poeira, detrito ou qualquer outra coisa. Porque se cair na pintura, vai zoar tudo. Aproveita que ele tá lá em cima e levem tudo. Quê? Já Isso. era. É o quê? Deixem as minhas coisas em Estamos paz. jogando fora. Lixo. Tudo foi levado. Eu me sinto, sabe, atropelado por uma grande escavadeira. Não mexe nas minhas Mas coisas, por que você vocês precisa dois, disso? entenderam? Por que você precisa? Eu Vamos disse fazer não, junto. N-A-O, o que você não entende? Eu não tô N-A-O, entendendo. eu disse Por não, que eu disse precisa não, e é disso? por isso. Tem sido difícil, é muito duro. Quando ele fica gritando, porque a gente quer que esse lugar tenha êxito tanto quanto ele. Por isso que nós dois viemos até aqui. Pra consertar esse negócio juntos. Pra poder salvar a nossa família da falência. Tá bom, mas o que vocês querem que eu faça? Olha Vocês só, querem olha só, que eu isso jogue é a tudo fora, é solução. isso que vocês Dá um querem? fim nessa é? porcaria, ponto. Bom, aí eu vi que eles estavam discutindo, mas a gente já perdeu muito tempo. Por isso, eu vou me intrometer e dar um jeito nas coisas. Mas é o que eu... Vocês ainda estão discutindo. Não estamos discutindo, sim, isso estamos sim. só Isso expressando acontece o opiniões tempo todo. aqui. Tá, mas vocês precisam se unir como uma família. E isso não tá acontecendo. E precisa acontecer, senão não vai rolar. Eles entendem o seu amor e tudo o que você fez por eles. E agora querem retribuir a você. Tá bom. Eles podem voltar ao que estavam fazendo. Eles têm família, têm casa, outros empregos, carreira, têm os sonhos deles, mas eles estão aqui ajudando no seu sonho. Quer parar agora? Quer continuar fazendo do seu jeito e daí a gente vai embora? Ou você quer deixar os seus filhos participarem e pegar o que você fez e levar para a próxima geração? Porque se é isso que vamos fazer, precisamos fazer agora, Alex. A minha família sempre vem primeiro. Eu entendo que, no fim das contas, nós precisamos ter o mesmo objetivo de deixar essa oficina nos padrões e é isso que nós vamos fazer. Eu tô dentro. Você tá dentro? Eu tô Você dentro. tá dentro? Eu tô. Te abraça, então. Eu amo vocês. Oh. Não exagera. Agora volta ao trabalho. Vamos jogar, isso é lixo também. Todo o resto pode jogar fora. Tá. Para ter sucesso em qualquer negócio, temos que trabalhar em equipe. Isso tudo é lixo? Sim, é lixo. Isso é lixo? É lixo. Isso aqui é, É lixo também. Isso, tudo isso. Tudo isso é lixo. Tudo isso é lixo. Essa vai ser a caçamba mais cheia que já carregaram. Tudo isso aqui vai embora. Isso aí é lixo também. Bem bonito quando a gente vê a família se reunir para fazer uma coisa funcionar. Ele tá aprendendo. Tá aprendendo. E isso faz uma grande diferença, porque quando as pessoas trabalham juntas, é incrível como termina mais rápido. Boa, galera. Fizeram um bom trabalho. Pois é. Com certeza. Bom, nós vamos assumir aqui quando o Richard aparecer e... O Richard acabou de aparecer. Eu ouvi isso. Que figura. Olha pra esse lugar, cara. Radical. Nós vamos fazer coisas legais aqui, mas a parte difícil é tirar tudo. Agora que fizeram isso, já podem ir embora. Até mais. Nós vamos cuidar daqui. Não venham aqui, não façam nada. Mas vocês têm um ótimo negócio no fim da rua. Então, por que não vão trabalhar lá e ganhar algum dinheiro? Vamos Tá lá, bom? pessoal. Legal. Vamos nessa. Tá bom, então A vamos gente se lá. vê em uma semana.
Vai ser muito difícil, mas eu tenho uma outra oficina, então temos muita coisa para fazer. Parece que já é tarde pra Já não era sem tempo, né? Foi tão ruim assim? Foi muito pior do que a gente imaginou que poderia ser. São 1.800 metros quadrados. Podemos fazer isso. Todo mundo gosta de um grande problema. Estamos em Northridge Collision Center, Dallas, Texas. Com 1.800 metros quadrados, é a maior oficina em que já trabalhamos. Nós temos todo esse espaço. Então, o que vamos fazer? Bom, a gente vai encarar. Temos uma enorme folha em branco. Como vamos projetar isso? O maior problema nesse espaço é que não tem estrutura nem fluxo de trabalho. Vamos criar 3 estações de trabalho. Uma área mecânica, uma área de alinhamento e uma área de pintura. Elas vão ser separadas por divisões para eliminar ruídos e poeira e criar um espaço onde dá para armazenar peças e equipamentos. E eu nem tô falando de muito equipamento, não. Um rack de alinhamento e, sei lá, uns 2 ou 3 elevadores. E precisa de uma cabine de pintura inflável. Como é? Uma cabine de pintura inflável. As picapes fazem sucesso aqui no Texas. Por isso, uma cabine de pintura inflável vai permitir que eles pintem peças grandes, como plataformas de picape e carrocerias. Se eles fizerem 3 ou 4 por turno, podem ganhar mais de $1.500 por dia. E tem essa área enorme de escritório aqui. Não é ruim, é necessário numa instalação desse tamanho, entende? Mas precisa disso? Podia ser aberta para ele ver o que está acontecendo. Tipo uma concessionária, mais ou menos. Ele fica de pé, olha para a direita, vê o que está acontecendo na oficina. As pessoas vão chegar, vão saber para onde vão, em vez de ficar tentando descobrir que porta abre. Seria legal e funcionaria. Na área de escritório, vamos colocar um balcão para o atendente poder trabalhar. Vamos colocar uma janela aqui para os clientes verem a oficina. E também vamos construir uma sala de reunião completa para o avaliador de seguros poder trabalhar lá. Porque se a gente tratar ele bem, ele vai voltar, mandar mais trabalho e essa é a chave de sucesso para qualquer oficina de colisão. E o que você quer fazer aqui? Precisamos fazer muita coisa. Vamos pintar listras vermelhas para destacar, colocar os nossos logos e pronto. Não, estamos só começando porque com o seu cronograma apertado eu chamei um empreiteiro para trabalhar durante a noite. Boa sorte com isso. Hoje vamos trabalhar no layout. A Oglesby Construction trabalhou a noite toda na estrutura e ainda estão trabalhando porque 1.800 metros quadrados é muito espaço. E como temos um prazo bem apertado, vamos trabalhar em várias frentes. Enquanto eles instalam as paredes, vamos demolir as antigas que não precisamos. Essa parede em algum momento serviu para alguma coisa. Não faz mais sentido, então vamos derrubar ela. Ela está se mexendo. Talvez eu tenha uma ferramenta melhor para isso. Aqui nós precisamos de sintonia. Precisamos de tudo combinando perfeitamente e funcionando ao mesmo tempo para garantir que a construção fique pronta no prazo e dentro do orçamento. Dá para fazer assim também. Esta é a maior construção, o maior prédio e com certeza a maior dor de cabeça. Isso vai cair! 1, 2, 3. Olha só como pode ficar mais aberto ainda. Tem fluxo agora. A demolição acabou e as paredes estão quase prontas. Então agora vamos focar nossa atenção no teto e vamos lembrar que aqui era uma fábrica de armários de madeira, então tem poeira por toda parte. Por sorte, a Gulf Coast Painting está aqui. Eles vão limpar e pintar todo o teto. Depois disso, a gente pode focar nossa atenção no piso. A Diamatic já trabalhou lixando o piso para nós antes e sabemos que eles são rápidos. Normalmente a gente chama Diamatic e depois trazemos o pessoal da Surface to Surface. Hoje as duas empresas estão aqui ao mesmo tempo porque é tão grande que assim que essa área estiver lixada, o piso precisa começar a ser feito, senão não vamos conseguir em 9 dias. Eu sempre busco formas de potencializar o lucro. E se você tem uma oficina de colisão, tem que trabalhar com as seguradoras. E o meu amigo Josh é dono de uma empresa de limusines de luxo. Eu trouxe a Rochelle e o Vladik aqui para conhecer o Josh e ver se a gente pode criar uma conta para ter negócios consistentes chegando à oficina. Esse é o Josh. Rochelle. Muito prazer. Vladik. Meu nome é Josh Roman, proprietário da Heaven on Wheels Limousines. Estamos sempre procurando boas oficinas de reparo. É muito difícil achar uma oficina que faça tudo o que a gente precisa. Me diz, quantos veículos você tem, Josh? Agora a gente tem 22 limusines, ônibus, micro-ônibus, ônibus limusines e também limusines. E quais são os maiores problemas com as limusines? Os carros não foram feitos para serem esticados. A gente tem problemas elétricos, problemas com ar-condicionado, com a carroceria. A gente
tem muito trabalho de pintura ou funilaria e tem que ser perfeito, tem que ficar bem legal. Temos tecnologia na oficina para poder colorir corretamente tudo, então podemos garantir a cor certa no seu carro. É difícil encontrar uma pessoa que trate a gente com prioridade e é o que a gente procura. Outra coisa é o prazo. Os caras bons estão sempre super ocupados e só podem me atender na próxima semana ou na outra, e isso não rola pra mim. Eu tenho certeza que a gente pode fazer com que a sua conta tenha prioridade na nossa oficina. A rapidez é o mais importante pra gente, porque se o carro fica encostado no reparo, o dinheiro acaba não entrando, né? Josh, você acha que a gente pode ser sua oficina? Eu queria muito poder confiar numa oficina e eu quero dar essa chance pra vocês com certeza. Isso seria demais. Fazer isso, então. Vamos lá. Obrigada. Vamos até o meu escritório? Claro. Sim, senhor. Vamos lá. Obrigado, Josh. Valeu, cara. Esse é um primeiro passo incrível pra gente. Nós vamos ser a única oficina para ele. Nós vamos cuidar da funilaria e da mecânica e ele pode só entregar as chaves e deixar o carro. Vamos construir um relacionamento pessoal para ele não ter que se preocupar com os veículos. Estamos contentes com essa oportunidade. Vocês vão cuidar da papelada e do que precisarem. Eu vou ficar aqui, tirar uma soneca e beber todo o champanhe. O piso ficou incrível. O que vocês conseguiram fazer aqui? Ficou demais, cara. O Daniel Keith, da Surface to Surface, sempre mandam bem. Eles entraram em contato com a E2U, que conseguiu oferecer cores incríveis. Parada ficou maneira, hein? Ficou ótimo. Eu agradeço. Muito obrigado. E a gente agora pode continuar a trabalhar. Com uma extensão tão grande, vamos precisar de muitas caixas elétricas. E é aí que entra a A-No. 1 Air. Você acha que dá pra fazer aqui e do outro lado da parede? Tá, deixa comigo. Eu dou um jeito. Beleza. Algumas ferramentas precisam de eletricidade e outras de ar. Chamamos o Frank da Kaiser aqui. Ele vai ter um dia ruim. São 1.800 metros quadrados. Para começar a montar tudo com tubos de ar, compressores e tanques de reserva por toda parte. Aqui é uma oficina de funilaria. Eles vão usar ferramentas pneumáticas, o que significa que vão ficar sem ar. A gente vai usar aqui 2 compressores, o que nunca foi feito antes, porque a gente precisa de muito ar nessa oficina. Cada um desses tem 15 cavalos de potência. Então, enquanto eles estiverem funcionando e com eficiência, com este tanque de 760 litros e um tanque reserva de 1.500 litros na área de funilaria, fala sério, serão 2.260 litros de ar. É um tanque grandão. Eu tirei do chão? Tirou sim, é muito ar. É mais ar quente do que o Richard costuma ter. Nem chegar perto. A seguir, eu não percebi que estava tão feio aqui. um trabalho grande, com grandes dores de cabeça. Tá segurando a placa aí? Relaxa, sim, tô sim. Ai, caramba! E mais tarde, o Richard dá uma aula de publicidade à Northridge Collision Center, no estilo da Gas Monkey. Nada como dançar por aí como um macaco. Funciona pra mim. Uma oficina de 1.800 metros quadrados e o Richard me pede pra entregar uma picape. Ótimo planejamento, Richard. Agora eu sei por que ele me deu 9 dias. Quando você tem um orçamento limitado para fazer uma oficina e um período curto, tudo precisa correr bem. Eu preciso ficar de olho e pôr as mãos em tudo para garantir que a construção fique pronta no prazo e dentro do orçamento. O que não ajuda é o Richard dizer: aí, Russell, eu preciso que você pegue o reboque e leve em tal lugar. Bom, e eu tenho que dirigir 30 minutos na ida e 30 minutos na volta. Trânsito pesado. Ah, é claro que o ar-condicionado não funciona. Ia funcionar por quê, né? Esse caminhão tem 670 mil quilômetros rodados e está se desfazendo. Não, tá quebrado. Essa não, o ar-condicionado tá quebrado, os freios estão quebrados e a embreagem tá quebrada. Nós vamos ter que cuidar desses problemas também, porque não vamos só dar um tapa no caminhão. É preciso ter um bom produto, do começo até o fim. Ridículo. Essa porcaria de caminhão é ridículo. Eu não tenho tempo pra fazer isso. O melhor de tudo é que eu tô dirigindo no caminhão da empresa. Que empresa eu não sei, porque estamos trabalhando para uma, mas no caminhão diz outra. E é isso que o Alex, a Rochelle e o Vlad precisam pensar com esse outdoor ambulante que anda num ritmo extremamente lento. Ah, eu vou precisar dessa ambulância daqui a pouco, sem ar-condicionado e com a insolação nesse calor do Texas. E essa ré. Todo lugar que a gente vai parece estar fazendo 1 milhão de graus. Eu vou conseguir torcer suor da minha barba quando a gente terminar. Ah, meu Deus. O que você trouxe agora, hein? E aí, Josh? E aí, não, Russell? pode culpar o Sr. Rollins por isso aqui. Caramba. O que você tem pra mim? Bom, você ia achar que nós estamos trabalhando para essa empresa que você tá vendo. Mas não, é um nome totalmente diferente disso que você tá vendo. O Richard vai te mandar o nome e outros dados para vocês pensarem no logo. Mas quanto tempo você acha que vai levar?
Acho que uma semana, talvez 2, sei lá. Ou 4 dias? Fala sério, 4 dias? A gente dá um jeito, Se vai. eu posso fazer uma oficina de 1.800 metros quadrados numa semana, você pode fazer isso em 4 dias. Nós deixamos o caminhão na Loud and Clear e eles vão deixar o veículo tão bom... Bom, talvez não tão bom, mas quase tão bom quanto a oficina. E isso vai gerar dinheiro. Eles vão ter um outdoor ambulante sempre que forem pegar um cliente. E as pessoas que eles pegarem, tchim-tchim. Não anda muito tempo nisso aí. Faz uns 500 graus lá dentro. E agora, isso é problema seu. Eu acho que eu tenho que chamar... Tem outro pra vocês. É um longo caminho de volta. Eu acho que eu vou a pé. Tem uma sorveteria bacana no caminho. E aí, Bob, o que tá pegando? A gente tá terminando esse elevador aqui. Legal. É o 6º dia e os elevadores da Bandpack chegaram. Mas os obstáculos de sempre estão aparecendo. Temos eletricidade, temos aqui tudo o que a gente precisa. A gente ainda tá esperando a energia. Não tem energia? Não tem energia. Então Russell e eu temos que baixar a cabeça e seguir em frente. Bom, então esse é o fosso. Sim, senhor. Eu não percebi que estava tão feio aqui. O estado dessa cabine de pintura era lamentável. Daí trouxemos o equipamento da English Collision Equipment para limpar a cabine. Tá legal. E o que vocês vão colocar aqui dentro? Like 90. É branco? É isso, Russell. É a cor que vai combinar. Entendi. Precisamos do branco verdadeiro. Assim, quando tiverem que replicar uma cor, vão acertar em cheio. Você é o cara. Valeu, isso Rick. aí. Muito obrigado. O Rick e a equipe dele estão cuidando do interior da cabine de pintura e nós vamos cuidar do exterior do prédio. A placa da Northwich acabou de chegar. Bem melhor. E como todo mundo tá ocupado, adivinha quem vai ter que fazer isso? O vento vai bater com tudo. Quer que eu faça o aqui. quê, cara? É só segurar essa relaxa, placa. Tá vendo a placa? Tá vendo? Então, vai, levanta. Isso. Ai, caramba! Vai, sobre a sua cabeça e em cima. Aí, tá bem melhor. Olha só como as cores combinam com o prédio. Tem uma cara mais moderna. E agora é Northridge Collision Center. O que faz mais sentido. Bom, agora a gente pode riscar um item da nossa lista de 1000 coisas pra fazer. Placa, pronta. Eu queria trazer vocês aqui por um motivo. Esse aqui é o cruzamento com mais acidentes de trânsito em toda a cidade de Dallas. Caramba, pode até acontecer um enquanto estamos aqui. O Departamento de Trânsito diz que há uma colisão leve no Texas a cada 57 segundos. A conta média de reparo é de mais de $5.000. Então esse é um mercado enorme que está à disposição. Estamos aqui em Dallas, na esquina com mais acidentes da cidade. É o cruzamento mais propenso a acidentes aqui em Dallas, Texas. Então hoje eu trouxe o Alex, a Rochelle e o Vlad para dar uma aula de marketing. Por que trazê-los até um cruzamento movimentado? No mundo da publicidade eu acredito em marketing direcionado. Marketing direcionado é identificar e se apresentar para o cliente certo que vai se beneficiar do seu produto e para uma oficina de reparos como a Northridge, não há lugar melhor para se apresentar do que na esquina com mais acidentes. Eu queria que entendessem onde podem gastar o seu dinheiro em marketing. Devem atingir seu público, onde eles vão precisar mais de vocês. Então, por favor, olhem isso. Ai, meu Deus. Nossa, sensacional. Demais. É o reconhecimento da mente e dos olhos. As chances são de que todo mundo vai ver isso várias vezes nesta esquina. Percebem como é importante? Você já tentou essa estratégia de marketing, pai? Não, isso não. O Vlad e eu estamos sempre tentando criar novas ideias de marketing. Isso foi uma coisa que nenhum de nós tinha pensado. E tem mais. Eu não sei se viram o nosso amigo ali, mas um dos membros da minha equipe me irritou. Então ele vai ficar de macaco por alguns meses. A gente quer. Não devia ter me irritado, Aaron. Então o cara dançando vestido de macaco é difícil de ignorar. Por isso é uma boa forma de publicidade. Isso existe desde a antiguidade romana. Você vai lá, mostra suas mercadorias e faz o cliente entrar. É assim que vamos ganhar dinheiro. São 1.800 metros e eu vou preencher tudo. Eu achei fenomenal. É uma ótima ideia. É uma coisa que a gente nunca chegou a discutir. Dá pra colocar publicidade em qualquer lugar, mas direcionar ela de um jeito tão bom é maravilhoso. Nada como dançar por aí como um macaco. Funciona pra mim. Ei, eu mandei dançar! Não para de se mexer! Pai, você quer ficar com ele na esquina? Quem é que tá chegando de moto aí? Qual é a boa, pessoal? Nós não estamos abertos ainda, senhor. Como abrimos a oficina em um dia, eu achei melhor passar por aqui. Olha esse lugar. A primeira coisa que eu notei quando eu cheguei é que tem muita gente aqui. Tem empilhadeiras, elevadores de tesoura e todo tipo de gente trabalhando. Tem um monte de trabalho rolando. Bom, eu gosto do que eu acho que eu tô vendo.
Estão separando o espaço de trabalho do espaço de pintura e funilaria, né? Isso, como você fez na Gas Monkey. Então, Aqui. a pintura e funilaria ficam aqui. E é fechado, eu gosto. Caramba, vocês pensaram bem. O Chris criou um fluxo para o trabalho regular e o local para trabalharem também. Assim podem fazer várias tarefas. Criamos uma linha de processo eficiente que deve gerar um fluxo contínuo de dinheiro. O Chris fez de um jeito que a gente possa passar por aqui, porque são 2 setores de trabalho. Fala sério. O Russell fechou o setor de pintura e funilaria para ter uma área própria, controlando a poeira. E aqui a gente vai colocar a cabine inflável. Assim eles podem fazer trabalhos grandes, pequenos, não importa. Podem usar os 2 sprays ao mesmo tempo. Legal. E aí vão poder ganhar mais dinheiro. Do jeito que nós montamos, agora temos uma oficina híbrida que pode trabalhar com colisão e manutenção. Você queria uma área administrativa? Bom, agora você tem uma. Ficou bom, porque agora as pessoas chegam e sabem para onde ir. Sim. Vamos pôr algumas cadeiras para preencher o espaço. E já que vão pôr janelas, que tal uma sala de reuniões, hein? Vamos colocar 2 mesas de reuniões, assim. Podem colocar as cadeiras e outras mesas Só ao 2, redor. Russell? Mas é uma sala de reuniões bem grande. Por que não podem sentar 10 ou 12 Podem pessoas? sentar até 20 pessoas lá dentro. Você que tá pagando. Com você é sempre orçamento. Se isso vai ser uma oficina direcionada aos serviços, tem que ter uma área acolhedora e convidativa. Eles vão querer vir aqui, vão querer mandar carros pra cá e vão querer fazer parte disso, porque tem um lugar pra vir e fazer o trabalho deles. Não vão ter que ficar num carro quente num dia de calor texano. A gente colocou as placas novas com o logo que você desenhou, Richard. Já está lá. Eu gostei. Mudou só o suficiente para criar um pouco mais de profundidade. E a placa nesse lado aqui, eu ainda estou trabalhando para tentar instalar a tempo. Você consegue. Se tem alguém que tem fé em você, sou eu, cara. Isso não é problema meu. É um dia lindo no Texas e eu quero tacos. Bom, depois a gente se fala pra... Vou comer tacos. Eu vou cobrar extra agora. Tem um imposto sobre isso. Bom, enquanto o Richard vai pra taqueria local, a realidade nos dá um tapa na cara. A oficina abre amanhã de manhã e ainda temos muito o que fazer. São os detalhes que quebram as minhas pernas, porque eu só tenho um dia. A Loud and Clear Audio T estão recobrindo as portas com o novo logo. Cara nova, fresca e brilhante. Enquanto a Price Asphalt está selando e traçando o estacionamento. Tem muita coisa aqui. Lá dentro não para. A Security Camera Warehouse está instalando as câmeras. Não são só os 1.800 metros quadrados aqui dentro. Tem lá fora. Com certeza. Temos que cobrir mais de 3.200 metros de espaço com essas câmeras. Sim. Isso é inacreditável. Vocês têm muito o que fazer e o tempo está acabando. Temos, Vamos lá. com certeza. A A-No. 1 Air está instalando a iluminação da Satchel Products e são mais de 150 metros de conduíte e 600 metros de fiação. Beleza! Um grande componente do prédio finalmente chegou. Diga que isso é o que eu penso que é. A nossa cabine de pintura inflável Rhino Pro. É um casulo de carro. É um casulo de carro. E é isso aí, não precisamos mais construir oficinas. É só inflar uma no estacionamento. Isso é inacreditável. Enquanto eles terminam a cabine, vamos montar os escritórios da frente, balcões, cadeiras e todas as peças e detalhes que temos para terminar. Vamos usar todo o tempo que temos, porque para terminar até amanhã de manhã, a gente vai ter que passar outra noite em claro. A seguir... Olha isso. Pois é. Uau, não acredito. O Alex e os filhos vão ter uma grande surpresa. Bem-vindos à nova Northridge Collision Center. Nossa, Bem-vindo. caramba. É demais. Nossa. Eu nem sei pra onde eu olho. Eu sei. É inacreditável. Se liga, pessoal. Eu espero que estejam prontos para voltar ao trabalho. Você trouxe o seu martelo? Claro, né? Hoje é o dia da revelação e vamos levar a família de volta a Northridge Collision Center e mostrar como ficou. E já que nós fechamos negócios, eu pensei, por que não levá-los no negócio que ele já tem? E eu gosto de rosa. Achei bem sexy. Olha esse. Nossa, olha isso. Eu não acredito. Tá um pouquinho melhor, né? Olha. Nossa. Olha. Bem-vindos à nova Northridge Collision Center. Bem-vindos. Caramba. É inacreditável. Que demais. Eu tô muito chocada agora. Não é mais só um grande armazém. É uma oficina de verdade. Nossa, eu nem sei pra onde eu tenho que olhar. O que achou, Alex? Gente, eu tô impressionado, tipo chocado. A recuperação foi grande. Como podem ver, meio que separamos tudo. Antes vocês faziam o trabalho sujo junto com o trabalho limpo. Então nós meio que dividimos. Como podem perceber, nós pintamos tudo de branco, porque o branco reflete a luz. A Texas Paint forneceu toda a tinta necessária para pintar este lugar. E a Setco Products instalou essas lâmpadas LED em todo o prédio. Por isso está mais claro do que antes e mais barato de manter. Ficou fantástico. Essa oficina de colisão é muito grande, então procuramos a Kaiser e trouxemos 2 compressores de alta potência e 2 tanques de armazenamento. Também temos
150 metros de carretéis de mangueira de ar por toda a oficina. Mas precisávamos da Casey porque as ferramentas na oficina são todas pneumáticas. E procuramos as Zipper Tools para ferramentas de carroceria. Sem dizer que esse lugar parece um estacionamento. Por isso, falamos com a Century Protection Products, que forneceram esses protetores legais para colunas perigosas que vocês têm por toda a oficina. E uma opção bacana que acrescentamos para vocês oferecerem aos clientes é a Rhino Linings. Criamos uma conta para vocês lá e, além disso, eles têm um lance chamado Rhino Pro, que é uma cabine de pintura inflável. E devem estar se perguntando onde ela está. Bom, é essa coisa gigante azul aqui. Uma oficina de colisão precisa de cabines de pintura. Então aqui está, uma cabine de pintura inteira só para quando precisarem. Isso é legal pra caramba. Prontos para verem o resto da oficina? Com certeza. Beleza, vamos dar uma olhada. Ai, não acredito. Olha isso. Isso é o que eu chamaria de oficina de colisão. Caramba. Tem 4 elevadores. Isso é um rack de alinhamento de 6.350 quilos. E sempre que tem uma colisão, tem que ter um rack de alinhamento. Quando você bate um carro, talvez tenha que substituir muitas peças de ar-condicionado. Então a gente falou com a Robinair para fornecer os componentes e com a Lincoln Electric. Podem soldar tudo que tiver rachado e precisando de reparo. Tem também a ferramenta de diagnóstico Evolve Vehicle da OTC. Tudo que foi informatizado no veículo dá para reprogramar com isso. E tem uma MIG-TIG de plasma, pronta para usar. Temos uma oficina híbrida agora, não é só uma oficina de colisão. Então, agora podem fazer manutenção geral, rodas, pneus, com os equipamentos que temos aqui e as estações de trabalho da ProSled. E tem armários em toda a estação de trabalho. Esta é uma oficina completa. Tem 4 ventiladores industriais da Hunter. Vai ficar fresco aqui e não vai custar muito caro. Vocês tinham um monte de porcaria no chão e agora tem um Levrack. Com 2 unidades, são 50 metros de área de armazenamento. Um dos benefícios de fazer negócios comigo é que pode fazer negócios com todos aqueles que trabalham comigo. A Avoline tem produtos consagrados. Então nós criamos uma conta para vocês e eu acho que devem ser bem profissionais. E todo mundo deve se vestir de acordo. Então a Dix cuidou do uniforme. Deem uma olhada. Que demais. Isso aí. Eu adorei. Agora temos equipamentos, uma oficina completa, equipamentos de diagnóstico. Eu amei tudo. Estou impressionado. Para dizer a verdade, estou muito impressionado. É aqui que fazem dinheiro. Vamos ver onde recebem o dinheiro. Podem entrar. Ai, meu Deus. Ficou bom, né? Tem uma sala de reuniões agora. É mesmo, não é um depósito. Para administrar a oficina, a Shop Boss Pro cuida de tudo, do começo até o fim. E eles acompanham cada minuto do trabalho. E falando de computadores, eu sou amigo dos caras da Kukui e pedi que fizessem um site para vocês. As pessoas podem entrar em contato com vocês, marcar um horário, fazer todo o acompanhamento, seja lá o que for. E agora podem fazer todo o trabalho no escritório. Estão vendo o monitor lá em cima? São todas as câmeras do lado de dentro e do lado de fora. Pode crer. Ah, é melhor se ligar, eu tô de olho. Cuidado com eles, hein? Eu não consigo explicar. Sei lá, eu preciso beber uma vodka para comemorar, porque esse é um dos melhores dias da minha vida. Eu vou ser sincero com vocês. Quando eu cheguei aqui, eu fiquei intimidado. Esse espaço era gigantesco, o maior que já fizemos. E agora vocês têm uma oficina completa funcionando, com propósito duplo. E eu acho que vai ajudar muito toda a cidade. A gente tá pronto pro sucesso. O fato de que a minha família conseguiu se unir e lutar por isso, acho que é o melhor dia da minha vida. Vocês se superaram. E a gente vai dar a volta por cima com esse lugar. Obrigado. Aê! É isso Valeu aí, pessoal. Obrigada. Valeu, galera. Foi Valeu. demais. Depois que deixamos a Northwich, o Alex, a Rochelle e o Vlad conseguiram se unir como família, definir seus papéis e criar um negócio de sucesso. Antes da recuperação, eles recebiam 15 trabalhos de colisão por mês. Agora trabalham com até 25 carros, com 55 mil entrando todo mês e um aumento global de 30% nas vendas. Isso é que é viver o sonho americano. Se tem uma oficina e precisa de ajuda, fale porque eu preciso salvá-la.